Dona Helena acordou antes do sol, como sempre fazia desde que as aves eram seu despertador em tempos de infância na roça. No entanto, naquela aurora, não foi o canto dos pássaros que a tirou do leito, foi um peso invisível, plantado no meio do peito, lembrando-lhe que há saudades que nem o tempo resolve por completo. Viúva há 12 anos, mãe de 3, avó de 7, ela sabia que a vida segue, mas também sabia que certas dores se refugiam em silêncio, como se esperassem a madrugada para sussurrar suas notas tristes. Ela levantou devagar, sentou-se na beira da cama e ficou ouvindo o tic-tac do relógio de parede, cada segundo repetindo: ainda dói, ainda dói. Foi então que seus olhos pousaram no pequeno rádio antigo sobre a cômoda. Era ali que ela, menina de tranças, escutava as transmissões de hinos que atravessavam o interior de Minas como uma ponte de esperança. Sem pensar muito, ligou o aparelho, mas tudo o que ouviu foi chiado. Mesmo assim, seu coração recordou uma canção antiga, quase esquecida, que a mãe cantava quando o céu escurecia antes da chuva. A letra dizia algo sobre rios que levam embora a poeira da alma. Helena recostou a cabeça na parede, com voz rouca, começou a cantar as primeiras notas, baixinho, como quem testa a própria memória. Mal havia entoado 2 frases quando se surpreendeu com o rosto molhado, lágrimas escorriam sem pedir licença, lavando anos de saudade acumulada. Nesse instante, ela não tentou impedir o choro, antes, segurou a melodia como quem segura a mão de Deus, sentindo que cada acorde era uma enxurrada de consolo atravessando as frestas do coração. Enquanto isso, numa cidade distante, o neto mais velho, Gabriel, preparava-se para enfrentar mais um plantão no hospital. Ele não sabia que a avó chorava, tampouco que a mesma canção que flutuava no quarto dela ecoava, em pensamento, dentro dele. Gabriel lembrava do tempo em que passava férias na casa de Dona Helena e adormecia embalado pela mesma melodia, prometendo a si mesmo que jamais deixaria a fé esfriar. Mas a vida adulta trouxe pressa, turnos noturnos, atenção de corredores cheios de pacientes, e pouco a pouco, o canto cedeu espaço ao barulho das sirenes. Naquela manhã, enquanto abotoava o jaleco, ouviu de algum canto da memória o refrão falando de rios que limpam a alma. Fechou os olhos por um segundo, sentiu um nó na garganta e percebeu que também precisava chorar, mas não havia tempo, pensou ele, e entrou no carro. A estrada até o hospital corria cinza sob as rodas, os faróis iluminando uma névoa tênue. No rádio do automóvel, as notícias se atropelavam, nenhuma capaz de estancar o incômodo no peito. Num gesto quase involuntário, Gabriel desligou o noticiário e, sem saber porquê, começou a assobiar a velha canção. As notas desafinadas encheram o habitáculo, e ele sentiu uma pontada de emoção que fez os olhos marejarem. Era como se a melodia, guardada em algum quarto secreto da memória, abrisse a porta para as lágrimas que ele nunca permitia. Talvez você, que nos escuta agora, reconheça esse cenário, a dor que visita de madrugada, a canção que repousa em silêncio no fundo da lembrança, pronta para se tornar ponte entre o choro contido e o alívio que Deus oferece. Esta mensagem não traz uma solução instantânea para todos os problemas, mas convida você a segurar a canção do Senhor como quem segura um lenço úmido sobre a testa quente. A Bíblia diz que Deus recolhe cada lágrima em seu odre, o que significa que nenhum pranto sincero passa despercebido. Há um propósito em cada gota que escorre, elas irrigam o solo da alma para que a esperança floresça na estação certa. Talvez a vida tenha lhe ensinado a engolir o choro, dizendo que forte é quem não chora. Mas a Escritura responde: bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Nesta primeira parte do nosso roteiro, quero que você imagine estar na sala de Dona Helena, ouvindo a melodia simples que sobe e cai como respiração. Permita-se sentir o arrepio que percorre a espinha quando a voz frágil encontra a nota certa. Não corra para secar as lágrimas, deixe-as correr, porque elas sabem o caminho de volta para o colo de Deus. Respire fundo, solte o ar devagar e repita para si mesmo, baixinho: Senhor, eu seguro esta canção para que tu segures meu coração. Há algo misterioso na combinação de música e lágrima que escapa às explicações técnicas. Os médicos descrevem a química do choro, os músicos analisam acordes e progressões, mas existe um ponto em que a ciência faz silêncio e a alma continua cantando. Foi o que David descobriu nos campos de Belém, ainda adolescente,
quando afinava a harpa entre o balido das ovelhas e o sopro do vento noturno. Ele aprendeu que certas notas atravessam o mundo visível e tocam a corda mais profunda do ser, aquela onde Deus gravou seu nome. Quando a dor da humanidade chegava a seus ouvidos, David convertia-a em salmo, um poema derramado, às vezes alegre, às vezes aflito, sempre honesto. Séculos depois, Jesus, descendo o Monte das Bem-aventuranças, chorou diante da cidade de Jerusalém ao entoar cânticos pascais. O Filho de Deus não se envergonhou de chorar, porque ele sabia que a lágrima conta uma verdade que a boca hesita em pronunciar. Portanto, se o Mestre chorou, quem somos nós para conter o pranto? Nesta segunda parte, convido você a lembrar de uma melodia que marcou a sua história, talvez o hino que sua avó cantava, a canção simples que embalou noites de vigília ao lado de alguém doente, ou o refrão entoado em um culto que mudou o rumo da sua fé. Feche os olhos por um instante e ouça-a de novo. Sinta a vibração das notas viajando pelo corpo, abrindo portas enterradas na memória. Deixe que a canção faça o trabalho que a razão não consegue, puxar para fora a lágrima que liberta. Imagine Gabriel chegando ao hospital. Antes de descer do carro, ele enxuga o rosto com a manga do jaleco, envergonhado pela emoção, mas ao entrar no corredor percebe algo diferente no ar. Uma enfermeira mais velha, conhecida por assobiar canções antigas, passa por ele cantarolando exatamente a melodia que ele assobiara no trânsito. Coincidência? Talvez não. Deus é mestre em sincronicidades, costurando detalhes invisíveis para lembrar-nos de que ele está presente. Gabriel sorri, percebe que não está sozinho em sua lembrança, e sente a noite inteira se dissolver nos acordes que inundam o peito. Lágrimas ameaçam voltar, mas agora ele não luta contra elas. Respira fundo e permite que 2 ou 3 gotas escapem, carregando consigo a fadiga acumulada. No leito 7, uma senhora recém-operada aperta a mão dele e pergunta se o moço sabe cantar algum hino. Gabriel, ainda com a voz embargada, começa a cantar baixinho a canção que ecoa desde a infância. Ao ver o paciente sorrir, as vozes de outros quartos se juntam, tímidas, e, de corredor em corredor, aquela melodia se torna coral improvisado que vibra mais alto que os monitores cardíacos. Ali, entre o cheiro de remédio e o render de maçãs, a música transforma o ambiente em catedral de lágrimas e esperança. Talvez você imagine que é preciso voz afinada ou instrumentos caros para segurar uma canção de Deus. Não é verdade. O que o Senhor procura é um coração disposto, mesmo que a voz falhe, mesmo que a letra escape. Quando Jesus subiu ao cenáculo com os discípulos, eles cantaram um simples alel, um conjunto de salmos conhecidos, memorizados ao longo dos anos. Não havia coral profissional, só 12 vozes gastas pela estrada. Ainda assim, o Pai ouviu, e o Espírito Santo registrou. O mesmo acontece quando você, em casa, entoa um hino manso enquanto a chaleira ferve. Cada nota sobe como incenso e encontra o ouvido do Criador. E, ao subir, carrega suas lágrimas. Por isso, não sufoque o pranto, ofereça-o como parte do louvor. Há poder em cantar chorando, porque a sinceridade faz a melodia atravessar as nuvens e tocar o trono da graça. Este vídeo é convite a esse movimento simples: cante, chore, receba a cura. Não existe regulamento rígido. Se sua voz treme, Deus entende. Se a letra falha, o Espírito completa o verso. Se o choro se mistura à melodia, cada gota vira oração. Enquanto você acompanha estas palavras, deixe a canção de Dona Helena e de Gabriel tornar-se também a sua. Segure-a com os dedos da alma, deixe que ela conduza a lágrima pelo rosto, e sinta a poeira dos anos se desprender. Respire outro pouco, devagar, e repita: Senhor, eu seguro esta canção para que tu segures meu coração. Permaneça nesse refrão até sentir o peito alargar, como se alguém abrisse cortinas pesadas para a luz entrar. Chegamos ao momento em que teoria se torna prática. Quero convidar você a um pequeno exercício, nada complicado, mas profundo. Escolha um lugar tranquilo, onde possa sentar ou deitar sem pressa. Se puder, diminua a luz, feche a porta, desligue notificações. Agora imagine uma fonte cristalina correndo perto de você. O som da água faz companhia ao som da sua respiração. Nesse cenário, comece a cantarolar a melodia que mostramos no vídeo.
Não se force a lembrar cada palavra, deixe que apenas o ritmo e a intenção se apresentem. Respire, solte devagar. Enquanto a canção desliza, entregue a Deus cada preocupação que pesa. Diga em voz baixa: Pai, aqui estão minhas dores, minhas lembranças, meus medos. Se a lágrima vier, não enxugue de imediato. Permita que escorra, porque ela leva consigo toxinas escondidas na alma. É como enxaguar uma ferida para que cicatrize sem infecção. Continue cantando até perceber que o peito afrouxa, até que o som da voz se misture ao da água imaginária. Quando sentir que as lágrimas cessaram, permaneça em silêncio alguns segundos, ouvindo apenas o eco distante da melodia. Esse silêncio pós-canto é terreno fértil onde a paz se planta. Sinta o alívio preencher cada espaço deixado pela dor que se foi. Talvez você se surpreenda com uma suave alegria brotando, tão leve que quase parece tímida. Trate-a como se fosse uma chama delicada, protegendo-a do vento da pressa. Antes de terminar, olhe para dentro e veja se ainda resta algo pesado. Se houver, retome a canção, segure-a novamente, repita o ciclo quantas vezes precisar. Deus não se cansa de ouvir sua voz. Ele não coloca limite de vezes para derramar o coração. Quanto mais você cantar, mais profundas serão as raízes dessa paz. Quando sentir que é hora de voltar às atividades, agradeça. Uma simples frase basta: Obrigado, Senhor, por recolheres minhas lágrimas e devolveres consolo. Aproveite o frescor que ficou na alma e compartilhe. Ligue para alguém, envie uma mensagem, conte que existe uma canção capaz de lavar corações. Muitas pessoas ao seu redor carregam o choro engasgado há anos, esperando por uma ponte que as leve ao lugar do alívio. Você pode ser essa ponte. Dona Helena, depois daquele choro na madrugada, preparou o café, abriu a janela e viu o primeiro raio de sol tocar o quintal. O peso havia diminuído, a saudade, embora presente, já não era opressora. Ela sentiu vontade de telefonar ao neto, mas o aparelho tocou antes que discasse. Era Gabriel, voz trêmula, dizendo: Vó, hoje cantei nossa canção no hospital e chorei de saudade da senhora. Eles riram e choraram juntos. A distância não impediu que o mesmo louvor unisse dois corações, provando que a melodia de Deus é mais veloz que qualquer meio de transporte. Ao desligar, Helena percebeu que não precisava entender toda a lógica do milagre, bastava segurar a canção e deixá-la continuar viajando. Agora é sua vez. Segure esta canção e deixe as lágrimas fazerem o trabalho delas. Quando terminar, guarde a melodia no bolso do coração e leve-a para onde for. Se a dor voltar à noite, tire a canção do bolso e cante de novo. Se encontrar alguém curvado por preocupações, compartilhe esse vídeo. E lembre-se, toda vez que uma lágrima rolar ao som de um louvor sincero, há festa no céu, porque o amor do Pai encontrou caminho até você. Que a paz de Deus, que excede todo entendimento, guarde seu coração e sua mente em Cristo Jesus. Amém.